Hoje eu vou te ensinar a preparar esse quibe vegano que é feito à base de berinjela e ficou uma delícia. Vem comigo para aprender. O primeiro passo dessa receita é colocar 2 xícaras de trigo para quibe de molho em água morna e deixar descansando por aproximadamente 1 hora. Enquanto o trigo descansa, descasque 2 berinjelas grandes, corte em cubinhos e coloque para cozinhar por aproximadamente 20 minutos até ficar bem molinha. Depois coloca no liquidificador com uma cebola grande picada e aí vai virar isso aí. Acrescente uma cenoura grande ralada e o trigo para quibe depois de escorrer a água, obviamente. Agora é só misturar até que tudo se torne homogêneo e depois acrescentar 6 colheres de sopa de amido de milho. Aí mistura de novo, pode temperar da forma que você preferir. Eu uso sal e cheiro verde, mas você pode caprichar e usar a criatividade no tempero. Coloque em um refratário grande e leve ao forno pré-aquecido a 200 graus por 30 minutos. E esse é o resultado final. Eu espero que você tenha gostado e se você gostou já me segue para mais receitas.